Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros irmãos e irmãs peregrinos, aqui presentes na Capelinha de Aparições e todos aqueles que nos acompanham através das redes de comunicação social, sede bem-vindos. Vamos rezar o Rosário. Esta oração, pedida aqui com muita insistência por Nossa Senhora, temos connosco dois grupos de Portugal, da paróquia de Santa Justa e Rufina e da pastoral de São Bartolomeu dos Carvalhos. E temos também um grupo da Itália. Nossa Senhora, em Fátima, disse aos pequenos pastorinhos: Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado. E amorosamente disse à Lúcia: o meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que conduzirá a Deus. Caros irmãos, desde o início desta nossa oração, peçamos esta graça à Nossa Senhora de podermos, de facto, seguir estes desafios de Nossa Senhora. Vamos-lhe rezar pelas nossas intenções particulares, pelas intenções que chegam aqui a este santuário, e rezemos pela paz, para que o seu Imaculado Coração triunfe neste mundo tão necessitado da paz. No primeiro mistério, vamos contemplar a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São João. Na tarde desse dia, o primeiro da semana, estavam fechadas as portas da casa onde os discípulos se achavam juntos, com medo dos judeus. Veio Jesus, pôs-se no meio deles e disse-lhes: a paz seja convosco. Dizendo isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Alegraram-se os discípulos vendo o Senhor, e ele disse-lhes de novo: a paz seja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. E as testemunhas da ressurreição foram cheias de alegria anunciar esta verdade. Da mensagem de Fátima. Na aparição de maio, Lúcia conta-nos: vimos sobre uma carrasqueira uma senhora vestida de branco, aspergindo luz. Ela disse-nos: não tenhais medo, eu não vos faço mal, sou do céu. Caros irmãos e irmãs, peçamos a Nossa Senhora que nos ensine, como ensinou aos pastorinhos, a ver os sinais da presença viva e verdadeira do seu Filho Jesus ressuscitado nas nossas vidas e no nosso mundo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho de São Lucas, Jesus levou até junto de Betânia e, levantando as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e levava-se ao céu. Eles voltaram para Jerusalém e estavam continuamente no templo a bendizer a Deus. Os apóstolos viram o Senhor subir ao céu e ficaram cheios de alegria. Da mensagem de Fátima, antes de morrer, a Jacinta dizia à Lúcia: já falta pouco para ir para o céu. Tu ficas cá para dizer que Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao Imaculado Coração de Maria. Se eu pudesse meter no coração de toda a gente o lume que tenho cá dentro do peito a queimar-me e a fazer-me gostar tanto do coração de Jesus e do coração de Maria. Nesta dezena, peçamos a graça aos santos Francisco Marto e Jacinta Marto, que tanto gostavam de fazer companhia a Jesus escondido, de também nós darmos tempo a Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos e Maria Santíssima, dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, viram aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo, e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. A ação do Espírito Santo confirma a esperança dos apóstolos e leva-os ao anúncio alegre da presença do Senhor vivo e ressuscitado na sua Igreja. Da mensagem de Fátima. Na aparição de junho, Nossa Senhora disse a Lúcia: Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. Ele quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. À semelhança dos pastorinhos, sejamos nós hoje, caros irmãos, as testemunhas do amor que brota dos corações de Jesus e de Maria. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu, do livro do Cântico dos Cânticos. Quem é esta que se levanta como a aurora, bela como a lua, brilhante como o sol? Maria, Mãe de Jesus, no céu, em corpo e alma, aponta-nos o caminho certo e seguro para seguir Jesus. Da mensagem de Fátima. Os pastorinhos viram o coração de Nossa Senhora cercado de espinhos. Perante isto, o Francisco ficou muito impressionado com o que tinha visto e perguntava às companheiras: para que estava Nossa Senhora com o coração nas mãos, espalhando sobre o mundo aquela luz tão grande que é Deus? Nesta dezena, caros irmãos, peçamos a Nossa Senhora para aprender como os pastorinhos a deixar-nos inundar pela luz que é Deus. Pai Nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse, depois apareceu um grande sinal no céu, uma mulher revestida de sol e tendo a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça. A coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra dá-nos uma imensa alegria e a certeza de que um dia gozaremos a felicidade de contemplar Maria na presença de todos os anjos e santos. Da mensagem de Fátima. Na aparição de junho, Nossa Senhora, vestida toda de branco, mais brilhante que o sol, disse aos três pastorinhos: sacrificai-vos pelos pecadores e dizei muitas vezes, em especial sempre que fizerdes algum sacrifício. Ó Jesus, é por vosso amor e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria.
Aprendamos com os pastorinhos, caros irmãos, a amar Jesus e a reparar o coração imaculado de Maria. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve, salve.
Nestas três últimas Ave Marias, rezemos pelas intenções deixadas aos pastorinhos e hoje a cada um de nós, aqui em Fátima. Vamos rezar então pela conversão dos pecadores. Rezemos também pela paz no mundo e pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros irmãos, de olhos postos em Nossa Senhora, saudemo-la neste tempo pascal com a Regina Celli. Já de seguida irá haver missa no altar do recinto. Convidamos a todos. Despeço-me de vós com a bênção de Deus, desejando a todos uma feliz peregrinação. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.